Jogou bem, jogou bem, jogou bem. Não, agora não, deixa ele por último. Bota Dragon Bebê. Cai de besteira, fui. Ah, viu como da gente. Ô, oh, caralho. Cadê de besteira, velho? Nós é pica, velho. Lá no Rio de Janeiro. Nós é pica, nós é foda. É, toda fuleira. O quê?